Não, ah, gente. Ah, que bonito. Ah, gente. Eu sei que eu não sou muita coisa, não. É. Chega lá, amigo. Um dia eu te mostro como é que faz. Bom, como estamos falando sobre ovos de galinha, Páscoa, o que, que tem a ver, o significado e tudo mais, não achei nada mais justo do que a gente poder mostrar um pouco, que a gente pode trazer um pouco mais dessa cultura pra gente. Então, eu resolvi juntar ovo de galinha e chocolate e mostrar para vocês uma receita super legal para poder, talvez, presentear alguém ou para vender, ou então para você fazer até para você mesmo, para alguém da sua casa. Essa ideia super legal que eu aprendi a fazer de ovos de chocolate feitos com ovos de galinha. A forma, né? A forma do. A gente vai pegar o ovo de galinha e vai usar a casquinha para fazer ovo de chocolate. Então, vamos lá? Bom, agora eu vou mostrar para vocês como você vai quebrar o ovo para poder tirar de dentro da casquinha. Ele tem um lado mais fininho, outro lado mais bundinho, é na bundinha que você vai fazer o buraco. Como o ovo ele vai ficar dentro da caixa do ovo de galinha, não precisa fazer um buraquinho certinho, não que vai ficar escondido. Quebra com garfo mesmo, para ele ficar rachadinho. Esse rachadinho que começa a colocar o garfo. O ideal é você tentar fazer um buraco o menor possível, mas que dê para a gema passar. Depois eu vou tirar a gema, mas se você quiser, você pode fazer tudo junto. É porque eu vou usar o ovo na receita que eu vou usar fazer um bolo, então eu vou precisar separar primeiro a clara, depois a gema. Purinho por dentro agora e vamos lavar. Agora, com o ovinho lavado, eu só passei um pouquinho de detergente por dentro, quer dizer, joguei o detergente dentro do buraquinho e aí eu fui jogando água e tal, mas pra tirar mesmo essa coisa do ovo. O que vai limpar mesmo, tirar a chuva de ovo e tudo mais, vai ser o molho que a gente vai deixar ele dentro do molho, na água com vinagre. Então, com o potinho cheio d'água, a gente vai botar umas gotinhas de vinagre e vai mergulhar o ovo dentro. O ideal é você deixar o ovo uns 2 dias para ele poder soltar a pelinha de dentro, que é a pelinha que, igual quando a gente tira o ovo cozido e sai aquela pelinha. Então é bom você deixar uns 2 dias de molho para poder sair essa pelinha e a gente poder descascar com mais facilidade. E também para tirar o cheiro do ovo e ficar bem limpinho, servir mesmo só como molho para o nosso chocolate. Depois que eu coloquei os ovos de molho no vinagre, eles, depois de 2 dias, eles ficaram assim, você tira ele da água de molho e ele vai estar com uma camadinha de uma pele por fora, descascando, e por dentro também a pelinha você puxa e vai te sair inteira, tem que sair inteira. Se ela não sair inteira, porque o ovo ainda não tá pronto pra sair do molho. Tem que deixar de molho mais no vinagre, porque aquela pelinha que é como se fosse a placenta do ovo, eu não sei direito, vai sair inteira. Bom, aqui já são os ovos lavados, já ficaram de molho 2 dias, já tirei a pelinha. E aí eu botei para secar esse molzinho que eu fiz. Eu já tinha esse pedaço de isopor em casa e os palitinhos de churrasco, coloquei para poder secar melhor. Se você não tiver como fazer isso, se tiver de trabalho, você pode também colocar na própria caixinha do ovo que você comprou.
Mas aí ia ter o maior risco de você molhar a casca para não poder usar para presentear. Se você for fazer uma cesta, você pode usar a casca de ovo. Se não, é melhor fazer dessa forma que eu fiz. Ou então, se você achar outro meio também de deixar o ovo secar do jeito que não que seque bem, que depois você cai penduradinho assim, para secar por dentro, é melhor também. Agora chegou a parte gostosa dos nossos ovos, nós vamos derreter o chocolate. Então, pessoal, agora eu vou começar a rechear os ovos. Estou aqui na caixinha. Eu vou utilizar mesmo essa caixinha para presentear. Porque a pessoa acha que está ganhando ovos de galinha. Mas aí eu vou rechear, né, os buraquinhos com o chocolate branco. Agora, o preto e tudo mais. Eu comprei cookies, pedaços de cookies, né, pra rechear. Também vou fazer maciço e também vou fazer com flocos de arroz. Também fica crocantezinho, muito gostoso. Vamos lá? Depois dá mais trabalho pra limpar. O palito de churrasco que a gente usou antes para fazer o apoio, eu estou usando agora para espalhar todo o chocolate por dentro do ovo, porque aí vai ficar vazado. Mas eu coloquei bem aqui por dentro e fui espalhando. E aí por dentro ele está todo de chocolate branco. Então, tá aqui os ovinhos. Eu fiz 5, era pra ser 6, me quebrou antes da hora, como eu disse. Mas é que eu fiz 5, vou fazer o resto amanhã, né? Pra dar trabalho. Tem que esperar e tal, os outros ovos ficarem, estão lá no vinagrinho ainda de molho. E é isso aí, eu vou deixar assim que eu vou presentear ainda com os 2 ovinhos, vou presentear na caixa de ovo mesmo. Pra pessoa achar que vai ganhar ovo de galinha. E vocês podem fazer diferente, pode botar na cestinha, pode pintar o ovo com anilina, até na internet também tem, ensinando a você botar corante mesmo pra ele ficar da cor. Pode também fazer igual aquelas fotos engraçadas da internet, de desenhar carinhas nos ovinhos, você pode também pintar a mão, você pode embalar cada um. Pode fazer o que você quiser com seus ovinhos. Isso não sei o que você está fazendo. Fica a seu gosto. Então, mas a reação da pessoa você vai ver no nosso blog. Logo depois da Páscoa eu vou colocar no blog para vocês verem como é que foi o resultado desses ovinhos aqui. Ok? Beijo.